Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e hoje estou aqui para trazer para vocês uma gameplay do melhor jogo da Marvel. É isso aí, é ele, Marvel Snap, é isso aí, jogo de carta, é isso aí, de cartinha, de deck, que lançou faz pouco tempo aí, faz alguns meses que lançou esse jogo. É um jogo da Marvel e, cara, é um jogo que eu estou viciado, ele é sensacional, ele tem... Como vocês estão vendo aqui, a versão para PC na Steam, tá? Você pode baixar ele, ele é de graça. E tem também a versão para celulares, Android, iOS, todos os celulares que você quiser aí. E também é de graça nos dois, tá? Não tem propaganda no meio do jogo para te irritar, nada disso. Você pode, óbvio, comprar coisinha para mudar, upar mais rápido, todas aquelas coisas que a gente conhece de jogo mobile. Só que ele também não tem nada que influencie tanto assim no quesito de você... se ficar mais forte, não é aquele tipo de jogo de mobile que você paga pra jogar melhor, pra ser melhor no jogo. Não, é um jogo que requer muita estratégia, que requer que você conheça muito bem as cartas e que você tenha aí um conhecimento bom do jogo, tá? Então vou mostrar pra vocês aqui primeiro o menu. Esse aqui é o menu, você pode ver que eu tô no nível 1332, tá? E ainda não é um nível tão alto assim, tá? Por incrível que pareça, tá? Os níveis aqui, você pode ver, eles têm um ranking... Cara, eu não vou ter como mostrar aqui pra vocês, mas ó... É praticamente infinito, tá? E você vai abrindo coisinhas e tal, e vai abrindo cartas também, tá? É assim que funciona o jogo, é assim que funciona o esquema de abrir as cartinhas. Conforme você vai subindo de nível, você vai abrindo mais cartas, vai abrindo mais créditos pra você ir jogando, tá? A gente tem aqui as coisas pagas, tá? Você pode ver aqui, você pode comprar. A maioria, tá? Na verdade, todas as coisas pagas, tá? Do jogo, que você pode gastar dinheiro, pode ver aqui, ó, R$16,90. É tudo visual, tá? Esse aqui é um visual novo pra cartinha do Capitão América, um avatar novo e o ouro, que o ouro também serve pra você comprar o quê? Serve pra você comprar, tá vendo? Cartinhas novas. E não é, assim, não é uma carta nova. Eu já tenho essa carta, eu tenho Forge, tá? Que é uma das cartas aqui do jogo. Eu já tenho ela e eu tenho ela com outra aparência, sabe? É outra carta, a diferença é a aparência da carta. Mas ela faz a mesma coisa, o meu Forge faz a mesma coisa que esse. Então, basicamente, você pode gastar dinheiro pra mudar a aparência das suas cartas, deixar elas mais bonitas. É só isso, tá? Só cosméticos. Ou você pode gastar dinheiro aqui pra comprar os créditos que servem pra você upar as cartas. Também só muda o visual das cartas, tá? Upar a carta não muda a força delas, nada disso, mas muda o visual delas. Pode ver que nem, por exemplo, esse Dr. Octopus aqui. Ele tem a barra dele branquinha ali, você tá vendo, e ele tá dentro da cartinha dele, né? Mas já, se eu sair aqui e ó, tiver a Lady Sif aqui, você pode ver que ela já tem um contorno roxo. A carta dela, você pode ver que ela tá em 3D, pode ver que ela tá pra fora da cartinha ali, né? Sai a espada e tal. E ela também já pode ver que tem um movimento, ela já é uma carta animada e tal. Então, você vai upando a carta, é isso que acontece, tá? Ela vai ficando mais bonita, mas não muda habilidade, não muda nada disso. Então, é tudo cosmético que você pode comprar. E como que funciona? Como é que eu upo? Como é que eu chego no nível 1332, Gia? É upando as cartinhas, tá? Você vai upando as cartinhas, elas vão ficando mais bonitas. E cada nível que você upa, você vai ganhando também nível aqui de... nível de coleção, né? Que chama... Até, deixa eu... né? Tá tudo em inglês aqui, porque eu sou meio babaca. Mas tem, pode ver aqui, tá? Pode ver aqui que tem português do Brasil, vou botar em português do Brasil pra gente jogar essa aqui. Tudo em português, tá? Pode ver, ó, mudou já aqui, 700 ouro e tal. Até as coisas que tá escrito na cartinha, ó, ao revelar. Vem o nome escrito em português aqui, o Forge, chama Forge mesmo. Mas, por exemplo, aqui, Kingpin, né? Kingpin é o nome em inglês do rei do crime, que a gente conhece aqui no Brasil. Então, vem tudo traduzido, é maravilhoso aqui, tá? Nesse quesito. O que tá escrito que a carta faz também, deixa eu botar aqui no Forge, que, por exemplo, ao revelar, dá mais 2 de poder à próxima carta que você jogar, tá? Então, cara, é um jogaço, é sensacional. Você tem que montar o seu baralho, aqui são as cartas que eu tenho, tá? Pode ver que eu tenho bastante carta, como eu falei, já tô no nível bem alto. E você vai montando o seu baralho com as cartinhas aqui que você tem, tá? Pode ver que eu tenho vários baralhos aqui. Você pode montar do jeito que você quiser, não tem restrição. A única restrição é a quantidade de cartas em cada baralho, tá? Cada baralho tem 3, sei, 12 cartas, tá? E você vai montando baseado, né, em card game. Se você pensar numa estratégia, é muito legal que o jogo tem bastante foco em combar, né, em você fazer combo com uma carta ou outra e tal. Então é bem legal nesse quesito, tá? Então vamos lá, vamos jogar, né? A maneira mais fácil de você aprender é jogando, tá? Então vamos jogar uma aqui. Vou jogar com o meu baralho que é o mais fácil de jogar, que chama Azul, tá? É um baralho de muitas cartinhas que você pode jogar. Então vamos jogar uma partida aqui. É online, tá?
As únicas partidas que você vai jogar offline vão ser as partidas de tutorial, o resto é tudo online. E vamos lá, vamos jogar aqui a primeira, a primeira partida pra gente ver, tá? Então, o jogo funciona nesse esquema: eu tenho minhas cartas, eu montei meu baralho, vem as cartas na minha mão, como qualquer jogo de carta, Yu-Gi-Oh!, Magic da vida. Só que a diferença aqui é que a gente tem três locais, vocês vão ver, a gente tem o Xandar aqui, Xandar, sei lá como é que fala, e cada local vai ter uma habilidade. Pode ver que até agora a gente só tem revelado o primeiro local, que é o Xandar, e se a gente joga a carta aqui, pode ver que tá escrito cartas aqui, tem mais um de poder. Então eu vou jogar lá a minha garota Skilo aqui, que quando ela abre, você vai ver que ela vai ter uma habilidade especial. Pode ver que ela custa 1, tá? Ela custa 1 de energia, que é essa bolinha aqui embaixo azul, tá? E ela tem 1 de força, agora 2, porque ela tá aqui no Xandar, que é esse lugar aqui que dá mais 1 de poder. Agora abriu outro local aqui que foi revelado. Esse local é o Hell's Kitchen, lá, o lugar do Demolidor. E ele faz o quê? Eu compro uma carta de custo 1 do meu deck. Então eu comprei aqui o Noturno e depois eu comprei também aqui a Angela, tá? Essas são as duas cartas que eu acabei comprando nessa hora. Então eu vou jogar a Angela aqui. Ela custa 2 de energia, tá vendo ali? Esse número aqui da esquerda é o número de energia. E o número da direita é o número de poder da carta. A Angela tem 0 de poder, mas toda vez que eu jogar uma carta no local que ela tiver, após ter jogado ela, ela vai ganhar 2 de poder. Você vai ver que isso vai funcionar no próximo turno. Então a gente joga a Angela ali, show de bola. O meu adversário já jogou a cartinha dele, que é o Goose aqui, né? É o gatinho lá da Capitã Marvel. E ele tem aqui o poder que ninguém pode jogar cartas que custem 4, 5 ou 6 neste local. Agora revelou também o local aqui da Ilha Monstro, que é um local que o que acontece quando ela abre, ela bota uma carta de monstro, né? Esse monstro que tem 9 de poder pra cada lado, né? Então, bem legal, ela dá essa vantagem pra gente, né? Mas agora o que eu vou fazer é simples, tá? Eu vou jogar aqui o meu Homem de Gelo, e quando eu jogo ele dá mais 1 de custo pra uma das cartas da mão do meu oponente, e depois eu vou jogar o meu bicho aqui, o meu fera, que o que ele vai fazer é que ele vai puxar todas as cartas que eu joguei de volta pra minha mão, só que custando 1 a menos, tá? Então vamos lá, vamos fazer isso, e olha o que acontece aí, joguei lá o meu Homem de Gelo, ele dá o poder lá, ataca o meu adversário, e agora o meu fera vai entrar, tá vendo, ó? Então quando ele entra, ele puxa todas as cartas de volta pra minha mão, e você viu que elas vieram custando 1 a menos, né, cara? Bem legal essa habilidade aí do fera pro meu baralho, né? Faz muito sentido com o meu baralho. Então vamos lá agora, agora a gente tem aqui várias cartas na mão, temos aqui o Cosmo, que é o cachorrinho lá, aqui ó, habilidades ao revelar não serão ativas nesse local, que são habilidades que você joga e a carta, tá escrito, né, ao revelar, que é quando você joga e quando a carta vira de cara pra cima, ele faz aquele poder, e tem também os poderes constantes, que nem o do Goose aqui, que enquanto a carta estiver ali, o poder tá valendo. Então vamos lá, já que aqui eles não podem jogar cartas muito fortes, eu vou jogar a minha Angela aqui, pra gente deixar esse lugar bem forte. Vou jogar o Noturno e vou jogar também o Armor, que é a armadura, ele vai proteger todas as minhas cartas aqui desse local. Vamos lá, vamos ver o que acontece. Eu joguei a Angela, ela revelou, o Noturno vai, ele vai ativar a Angela. Fico olhando que a Angela vai dar uma animaçãozinha, ó. Você vê que o jogo tem muita animação, tá, galera? Ele tem muita animação mesmo, ele é bem legal nesse quesito. Até pesa um pouco o celular, viu? Se o celular for um pouquinho mais fraco, ele vai pesar. E aqui a gente já mostra isso, né? Pode ver aqui, ó. Ele tem o Forge. Lembra que eu mostrei pra vocês que tinha outra aparência da carta? Esse meu adversário aqui, ele já tem outro Forge. Muito da hora essa aparência aqui do Forge também, né? Mas pode ver que é isso que muda, tá? Só muda a aparência da carta. Pode ver que o efeito é o mesmo em todas as cartas, tá? Então agora é a vez do... É o nosso turno. Ele jogou aqui o Nova, que essa carta, quando ela for destruída, ela dá mais 1 de poder pra todas as outras. Então isso não me interessa muito, mas agora é o meu turno, eu vou jogar aqui o meu Blue Marvel, que o que ele faz é quando ele entra em campo, ele dá mais 1 de poder pra todas as outras cartas do jogo, tá? Então vamos lá, vamos esperar, e a gente passa. Energia, tá? Que é o que tem aqui embaixo, essa bolinha aqui. Você vai ganhando uma por turno, tá? Cada turno você vai ganhando uma a mais. São 6 turnos, geralmente, tá? Que você tem pra jogar. Pode ver, esse é o último turno já. Então tá valendo aqui, o que a gente conseguir jogar, a gente vai fazer. Então vamos lá, vamos tentar vencer aqui. Eu vou jogar meu Homem de Ferro aqui. Ele duplica a força que tiver no local, tá? Você pode ver que cada local tem o seu poder. Eu não expliquei isso direito, né? Mas eu vou explicar pra vocês. Agora eu vou mexer meu Noturno pra cá. Vou jogar também aqui a minha Garota Esquilo e jogar meu Homem de Gelo aqui, tá? Então como é que funciona? Como é que eu ganho esse jogo? Você pode ver que cada local tem o seu poder. O objetivo é você ganhar 2 locais. Que 2 locais que você tem aqui, você
tenha uma força maior que a do seu adversário, tá? Tá vendo que eu tô ganhando aqui Xander e nos outros dois tá empatado. Eu tenho 2, ele tem 2, eu tenho 15, ele tem 15, tá? Então, vamos lá. Vamos tentar ver se a gente consegue a vitória neste jogo. Joguei ali meu Homem de Ferro, você viu que ele duplicou a força desse local. Joguei ali, deu certo. Vamos ver se eu consigo a vitória. Ele jogou o Brood ali, ó, que tem as suas habilidades. Ah, ele jogou o Killmonger, que mata todas as cartas. Custo 1. Ih, rapaz, será que eu vou perder? Acho que não, hein? Não perdi, ganhei. Pode ver aqui que eu ganhei, né? Que eu ganhei aqui esse local com 22 pontos e o outro com 28. Vitória, tá aí. Não passei vergonha aqui, apesar de eu ter explicado meio errado. Mas tá vendo, é assim que eu ganho, tá? Eu tinha aqui, ó, o Besta, que tem 4 de força, a Angela, que tá com 10 de força, o Armor, que ficou com 5 de força, né, a armadura, é a armadura que chama, a Garota Esquilo, que tá com 3, e do outro lado eu tenho o Monstro com 10, o Blue Marvel, né, o Marvel Azul com 3, e o Homem de Ferro com 1, mas como ele duplica aqui o poder, eu fiquei com 28 aqui, 22 aqui, meu adversário ficou com 16, 9, ele ganhou essa do meio, e 24 aqui, então eu ganhei essas duas, então eu ganhei o jogo, é assim que funciona, é bem simples, tá? É bem simples de você aprender. E é isso, ganhei. Você vai ver que eu vou ganhar 2 cubos. Tá vendo lá em cima que tinha esse cubo? Eu não expliquei nada disso, mas é isso. Eu ganhei 2 cubos, eles são adicionados aqui ao meu nível. Eu tô no nível 67 aqui de cubos, que é o nível de, tipo, ranking que você tem, tá? E você vai subir nesse ranking pra enfrentar adversários cada vez mais difíceis, né? Ele é baseado aqui no ranking. Você pode ver que vão entrar nos rankings, tá? A gente tem vários rankings aqui, começa no 1 e você vai subindo. Conforme você vai subindo a cada... 10 rankings, na verdade 5 aqui pra você ganhar uma parada aqui no começo, mas a cada 10 rankings você vai ganhando bônus aqui, tá? E você vai ficando mais forte até chegar no ranking infinito aqui, que é o último, que é o ranking quando você chega no 100 de ranking, né, cara? E cada vez que você atinge aí um platô, né, um nível alto, aí você consegue um bônus extra aí, 500 créditos, um avatar aqui do Surfista Prateado, aqui você ganha 500 ouro, aqui você ganha também um negócio que de botar embaixo, um título que você bota embaixo da sua carinha ali, tá, galera? Então é isso, é basicamente esse o jogo, vocês viram, é bem simples, tá? O que varia realmente é você ir criando decks diferentes pra você ter estratégias diferentes. Então vamos mostrar isso agora, vamos jogar outra partida aqui, e agora eu vou jogar com outro deck, que é um deck que eu chamo de Chatão, que é um deck que eu uso só pra... o objetivo desse deck é ser... counter, né? Como é que fala em português? É ser contrário, tá? Ao meu adversário. Eu tenho várias cartas nesse deck que, baseado no que o meu adversário jogar, eu posso ir lá e cancelar o que ele vai fazer, entendeu? Então, é um deck de esperar. Eu tenho que esperar o meu adversário jogar, entender qual que é o baralho dele e tentar dar o counter nele, né? E tentar jogar ali pra eu contrariar ele. Então a gente começa aqui o baralho, sempre 3 cartas na mão, tá? E aí eu já comprei uma. Todo mundo... Vocês jogam ao mesmo tempo, tá? Não tem, tipo, meu turno e o turno do meu adversário. A gente joga sempre ao mesmo tempo. E o que determina qual carta vai virar primeiro... Tá vendo aqui em cima tem o meu nick aqui, tá vendo? Echapado. E tem aqui um contorno. Isso quer dizer que eu tô com a iniciativa. Então, quando eu jogar a carta, por exemplo, se eu tivesse jogado uma carta... E o meu adversário tivesse jogado uma carta, a minha carta ia virar primeiro que a dele, tá? Vocês vão ver que isso vai acontecer agora. Agora mudou, porque o meu adversário tá vencendo, tá? Pode ver que ele tá vencendo, eu não tenho nenhuma carta. E ele tá vencendo nesse local, ele tá com o maior poder total. Então, ele tá vencendo, você pode ver que o contorno foi pra ele, tá? Sempre que tiver o contorno, a carta dele vai virar primeiro. Então, essa é a regra do jogo. Show de bola? Então, é bem fácil. Bem tranquilo de você entender. E vamos mostrar agora pra vocês. Eu vou jogar minha Angela. Provavelmente ele vai jogar alguma carta. Fico olhando como a carta dele vai virar primeiro. Ó lá. Tá vendo? Virou a primeira dele. O Yondu. Ele usa aqui pra destruir uma carta minha. E depois vira a minha. Por quê? Porque ele tava vencendo, tá? Então agora de novo. Ele tá vencendo. O contorno ainda tá no negócio dele. A gente teve agora aqui um local bem diferente. Que chama O Pico. Quando ele aparece, ele muda o valor de custo da carta com a força dela. Pode ver que eu tenho aqui um lagarto, que ele era 2 de custo e 5 de força. Então mudou, ele ficou uma merda agora. Ficou 5 de custo e 2 de força, uma carta horrível. Então fica bem complicado essas situações, né? Mas é legal a gente... O jogo é bem variável, assim, não tem... Não é sempre a mesma coisa. Por conta desses locais que são aleatórios, que podem aparecer, tá? O jogo é constantemente... Nunca você vai ter a mesma partida, cara. É muito difícil de acontecer situações assim que você... Né? Ah, eu já joguei uma partida muito parecida, igual a essa. Muito raro por conta desse tipo de modificação, né? Então, bem legal o esquema do jogo. Ele jogou as cartas dele, pode ver que revelou de novo a primeira dele, porque ele tava vencendo.
E eu joguei ali a minha pra fazer essa diferenciação, tá? Então vamos lá. De novo aqui eu tenho a chance de vencer ele. Aqui no meio, ó, esse aqui é o Hala. Então após o quarto turno, destrói todas as cartas controladas pelo jogador que estiver perdendo aqui. Então quem estiver perdendo esse local, esse local aqui vai destruir as cartas desse cara. Então eu vou tentar ganhar. Eu vou jogar o Killmonger aqui, que o Killmonger destrói todas as cartas custo 1, tá? Então ele vai destruir o Yondu dele, tá? Que é custo 1. E o Hood dele aqui também, que também é custo 1. E vai destruir o meu Nova, que é custo... Eu não sei se vai destruir o meu Nova, porque agora ele é custo 2, né? Bem, mas vamos ver. Eu vou jogar aqui e vamos ver o que acontece. Ah lá. Ah, ele jogou o Killmonger dele também. Show de bola. Então vai dar aqui. Show. Então a gente vai ganhar esse lugar e vai destruir o Carnage dele, quer ver? Ah lá, a gente joga. Show de bola lá, tá vendo? O local vai ativar, ele vai lá, destruiu a carta dele ali no meio, tá vendo? Agora a gente tá vencendo, pode ver que a gente tem 8, meu adversário tem 3, e pode ver que o contorno veio pra mim. Então isso quer dizer que eu vou ativar primeiro, tá? A minha carta vai virar primeiro aqui em relação ao meu adversário, tá? Então o que eu vou fazer agora, eu vou jogar a Jessica Jones, que ela é muito boa, você joga ela, e se você não jogar nenhuma carta depois dela, tá? Nesse local aqui, no próximo turno, ela ativa e ela dobra de poder. Não é que ela dobra de poder, ela ganha mais 4 de poder. Então, é muito bom nesse quesito aqui a nossa querida Jessica Jones. Show de bola. Então, ele jogou aqui. Provavelmente, ele vai jogar... não sei se ele vai jogar o Killmonger. Ele vai jogar alguma coisa que vai destruir aqui. Não sei. Ou ele jogou só pra ter força. Então, vamos ver. Vai ser complicado agora. Aqui eu tenho 8. Aqui vai ser difícil dele ganhar. Aqui tá empatado. E aqui ele tem 4. Eu só preciso ganhar 2 locais. Então é bem complicada aqui a situação que a gente tá. Vamos ver o que, que eu posso fazer. Eu posso... Acho que eu sei o que eu vou fazer, tá? Em vez de... Tá vendo? Eu poderia jogar o Visão aqui, que é 7 de poder, é o mais forte aqui no meio. Mas eu quero ganhar os 2 locais. Eu quero tentar ganhar os 2 locais. Então o que eu vou fazer? Não, eu acho que eu vou fazer isso mesmo. Eu acho que é... Não, aqui não vai dar porque eu não consigo jogar o Carnage ali. Eu vou jogar o Visão só. Aqui no meio. Vai dar muito poder pra mim aqui. Vai ser difícil dele, porque eu vou jogar o Visão. Ele tem 7 de poder. E ele ainda vai dar mais 2 pra Angela. Então eu vou fazer isso. Vamos ver o que que acontece. Ele jogou. É, ganhamos. Ganhamos. Consegui. Ganhei esses 2 locais, tá vendo? Meu adversário jogou a Capitã América ali, né? América Chavez, na verdade, né? Capitã América. É, e aí, nós vencemos de novo. E agora você pode ver que a gente ganhou 4 cubos. Você viu que na última partida a gente ganhou só 2. Nessa aqui a gente vai ganhar 4. Pode ver ali, vai subir mais 4 no meu ranking, tá? É, e o que que acontece? É porque a gente tem como... Eu vou jogar mais uma partida aqui pra gente terminar o vídeo. Vou jogar com outro baralho agora pra vocês verem a diferença. Eu vou jogar com um baralho bem legal que chama Bruxa Doida. Que ela tem uma carta, vou mostrar pra vocês aqui a carta. Que é a carta da Agatha Harkness, tá? É essa aqui, é lá da... É, quem assistiu aí a série da Marvel lá, do Visão lá. Como é que é? Visão e... WandaVision, né? Você sabe quem é a Agatha Harkness e ela tem um poderzinho que... Lê ali, ó. Agatha aparece na sua mão inicial, ela sempre tá na sua mão no começo do jogo, só que ela joga por mim. Eu não consigo controlar até ela ser jogada em campo, ela joga por mim. Então vamos tentar jogar uma dessas só pra vocês verem e pra eu explicar como é que funciona o sistema de Snap, né, cara? Que, né, é aquele... Esse barulhinho aqui, ó, que você faz com o dedo, ele chama Snap. E é isso que você pode fazer. Tá vendo o teu cubo aqui? A qualquer hora eu posso clicar nele e... Tá vendo? Eu dei um snap e daí o valor do cubo vai duplicar no próximo turno, tá? E agora vocês podem ver, a Agatha joga sozinha. Não tem nenhuma carta pra jogar aqui, porque tem uma carta de custo 1. Eu vou passar o turno, mas fica olhando como ela vai jogar sozinha. Ó, eu tô aqui. Eu não tô fazendo nada, tá? Eu não tô mexendo. Pode ver que vai vir um raio. Tá vendo, ó? E é ela que joga por mim. Ela escolhe onde ela vai colocar. Ela escolhe qual carta ela vai jogar, tá? Mas esse baralho... Tem uma coisa bem legal que ele, né, pra eu tentar usar todo esse poder dela, né, porque apesar dela fazer isso, ela é uma carta muito poderosa, 14 de força, então ela é muito forte, mas é muito da hora o que ela pode fazer. Então vamos ver, ela jogou o Wave aqui, que é uma carta que vai fazer o quê? No próximo turno, todas as cartas da minha mão vão ficar custo 4, a Agatha é custo 6, não interessa, ela vai ficar custo 4. O Sunspot, aqui o Mancha Solar é custo 2, ele vai virar custo 4, não importa, tá? Esse é o poder da Wave. Só que o que vai acontecer? A Agatha, ela sempre tem prioridade em se jogar. Se ela tiver uma oportunidade de jogar ela mesma, ela vai se jogar. Então essa é uma das estratégias para jogar com esse baralho, porque como tudo vai custar 4 no próximo turno, então a Agatha vai se jogar, porque ela sempre se joga, e ela vai ter essa oportunidade no próximo turno, entendeu?
Então é bem legal isso. Eu até tô esperando que ela se jogue aqui no mundo máquina. Porque daí, quando você joga uma carta aqui no mundo máquina, você adiciona aquela carta na mão do seu oponente. E que maravilha! Sensacional isso, porque daí a Agatha vai pra mão do meu oponente. E o que acontece? Ela vai ficar aqui no meu, tá? Ela vai criar uma cópia da Agatha na mão do meu oponente. E o que, que isso significa? Que o meu oponente vai, não, vai parar de jogar. Quem vai jogar vai ser a Agatha. Então, cara, muito legal isso. Vamos ver o que vai acontecer. Que maravilha, perfeito. Eu não joguei isso, quem jogou foi a Agatha. E agora, como ela tá em campo, agora eu consigo jogar. Tá vendo que agora, ó, ela não jogou sozinha, nada, eu posso fazer o jogo que eu quiser, tá? Ah, e outra coisa, você pode jogar a carta. Putz, errei. Pode clicar e voltar de volta, ou... Ah, fiz muita cagada aqui. Você clica aqui, desfazer... Desculpa pelo espirro. Desfazer todas as ações, beleza? Então é isso aí, jogamos a Agatha aqui. Show de bola. Bem, eu queria jogar o Visão, mas ele tá custando 6 por conta do maldito do Homem de Gelo aqui. Então o que eu vou fazer é que eu vou jogar o Homem de Ferro aqui, que ele duplica o poder desse local. Vamos jogar aqui o Homem de Ferro. Vamos lá. Olha aí, a Agatha jogou pra ele, pode ver que ela jogou. E ele comprou agora, acho que o Devil Dinosaur. É. A gente tem que perceber porque ele vai jogar a Agatha, né? Próximo turno, ele vai jogar a Agatha, é certeza. A gente sabe que ele vai jogar a Agatha. Eu tenho esse dinossauro aqui, que ele tem 3 de poder, mas ele ganha mais 2 pra cada carta na minha mão. Então ele tem 3, ele vai ganhar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então ele vai ficar 15 de poder. Se eu jogar aqui, a gente vai ficar com 30. Só que se ele jogar a Agatha aqui, ele passa de 30. Então o bagulho é complicado, tá? O bagulho é complicado. A gente tem que pensar e pensar bem. Mas eu acho que essa é a minha única opção. Infelizmente, porque a gente não tem como jogar cartas aqui. Quando você joga uma carta aqui, ela volta pra sua mão, tá? Então é isso. Essa é a nossa única opção. E torcer pra que a Agatha se jogue em outro lugar. Então vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. É, agora é tudo ou nada. Vamos lá. Meu adversário tá pensando ainda. Talvez ele fuja. Dá pra você fugir, tá vendo? Tem que recuar. Você pode clicar aqui e você foge da partida, tá? Pra você não perder, por exemplo. Se ele for, vai valer 4. Se ele recuar agora, ele perde só 2, entendeu? Então, tem um nível de estratégia, assim. Porque os cubos aqui em cima, você perde também, tá? Eu ganhei só nas duas partidas que eu ganhei. Mas se você perder, você perde os cubos que estão ali em cima. Então, é como se fosse uma aposta, tá? Você clicar aqui no Snap, você tá apostando os seus cubos, tá? Então, é isso que tá valendo. A partida sempre vale os cubos e a gente fica, né? Um ganha, o outro perde. Aí, ganhamos. Ele jogou a Agatha ali. Vai ficar com 16. Não dá conta. A gente vai ficar aqui com 34 de poder. Show de bola. E ganhamos aí. Show de bola. Tá vendo? Ganhei com esse baralho, que é um baralho que a Agatha joga por mim, entendeu? Então, cara, é muito legal esse jogo. Ele tem muita variação, tá? Ele tem muita... Ah, é legal que a Agatha... Tá vendo o que é? Sempre aparecer uma carta no final, quando eu ganho. É, mesmo quando eu perder também aparece, tá? É que as cartas ganham boosters, tá? Porque aqui ela tem um custo pra você poder dar upgrade nela. Você não pode dar upgrade nela à vontade. Você tem que pagar um valor lá e você tem que ter jogado com essa carta pra ela ir ganhando esses boosters. É, e quando você joga com o baralho da Agatha, ela sempre fica com os boosters de todo mundo, tá? Então, tipo, se você joga com outros baralhos, né? Com baralho que não tem a Agatha, o jogo vai variando em quem ganha os boosters, né? Em quem vai ganhando esse upgrade aí, né? Agora, quando você joga no baralho da Agatha, ela rouba todos os boosters aí da galera, tá? Então tá aí, cara. É esse, tá? Tem as missões aqui, como todo jogo ali, que tem os passos, você vai ganhando bônus aqui, pontinho, vai subindo aqui o seu nível do coisa. Então, é aquelas coisas normais, tá? Isso aqui é tudo coisa normal de jogo grátis, tá? E é isso, mano. E você tem aqui todas as habilidades pra você dar upgrade numa carta. Olha que legal. Pode ver aqui que eu tenho... Olha quantas variações de Homem-Formiga eu tenho. Eu tenho 4 variações de Homem-Formiga, tá vendo? Tá vendo como tem 2 figuras diferentes? Mas eu tenho, por exemplo, esse aqui é um Homem-Formiga normal, tá? Pode ver que ele já tá no nível infinito, tá? Que é quando ele fica com essa borda aqui, ele tá animado, tal, todo bonitinho. Aí quando você chega no nível infinito, você pode clicar nesse botão aqui, ele vai ter outro formato. E aí você vai transformar ele em outra carta. Ele vai ter um fundo mais bonito, tá? Ele vai ficar mais bonito. É a mesma carta, com o mesmo poder, só que ele vai ficar mais bonito. E você pode fazer isso, cara, infinitas vezes, tá? Você vai upando a carta, ela chega no nível infinito e você cria outra carta, outra versão daquela sua carta. Então eu já criei 2 versões aqui. Esse Homem-Formiga deu origem a esse, que tem o fundo
colorido. E aí esse eu também cheguei no infinito, pode ver. E aí eu criei esse, que além dele ter o fundo colorido, ele tem essas partículas vermelhas aqui piscando. Eu já fiz isso com outras cartas aqui, por exemplo, noturno aqui, ó. Eu tenho 4 variações do noturno, você pode ver. Ó, esse aqui também, cheguei no infinito e criei esse com fundo colorido, bem bonito, né? E esse aqui também eu comprei ali com o ourinho. Ele tem um desenho bem da hora e pode ver que ele tem, além do fundo colorido, ele tem também essas partículas verdes que ficam piscando nele. Esse aqui é o normal, também bonito pra caceta, né, mano? É muito bonito essas cartas. E é isso, tá? E você vai tendo variações, e é tudo variação de aparência, né? Eu tenho, ó, 2 The Collector aqui, eu tenho esse, tem uma variação de pixel dele. O senhor Mr. Sinister aqui, Senhor Sinistro, também tem 2 variações. Então, cara, é isso, tá? Eu não tenho todas as cartas do jogo ainda, mesmo estando no nível 1300 e pouco, tá? É difícil ir abrindo cartas. Mas, cara, vale muito a pena. E mesmo com as cartas básicas do jogo, você consegue montar decks bem legais e jogar de uma maneira sensacional, cara. Então, cara, é um jogaço, é de graça, vale muito a pena você jogar, é muito divertido. Pra quem gosta de jogo de carta, cara, sério, é viciante. Eu tô viciado nesse jogo aqui, cara. É maravilhoso e você pode criar. Ele é muito legal porque é isso. Ele não é só um jogo de, quem tem as melhores cartas vence. Não. Você tendo um baralho, as cartas iniciais do jogo, você consegue montar um baralho legal. E se você jogar direitinho, souber as estratégias, souber, né, entender como que seu adversário tá jogando, quais são as cartas que ele tem, você consegue dar o counter nele e vencer, mesmo com um baralho, sem você ter ter acabado de chegar no jogo, tá, galera? Então, é muito legal, vale muito a pena e tá bem no começo da vida do jogo, então ele vai ter muito upgrade, vai ter muita coisa, vale muito a pena você jogar, cara, é um jogaço, tá? Recomendo demais Marvel Snap. Mas é isso aí, deixa nos comentários agora se você já jogou Marvel Snap, se você gostou, se você jogou, qual a sua opinião sobre ele e se você gostou do que você viu aqui também, tá? Não esquece também de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação, não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também...